sei se dá pra ver os cabos de aço do lado de lá, ó. Tudo balançando. Ponte está amarrada. Cabo de aço. Bom, ele passou. Né? Tá terminando.
Tem um chinêsinho. Ó. A ponte toda estralando. Eu quero que vocês prestem atenção ali, ó. Onde tem aquele pau escorado. Chama o tuyo, chama o tuyo, chama o tuyo. Aê, sereia, aqui o trem é maluco, doideira, vai ver!